E aí galera, Tubarão na área, tudo bem com vocês? Hoje mais uma vez, vídeo de gol, galera, o vídeo de hoje tá sensacional, porque hoje nós vamos jogar com Procurando o Nemo, vamos deixar ele gigante, vamos ver até onde a gente consegue, rapaziada, chegar com ele, beleza? Então vai botando aquele like, se inscreve no canal se você não é inscrito e ajuda o Tubarão compartilhando o vídeo com amigo de você, rapaziada, o like é muito importante mesmo, beleza? E deixa assim, hashtag inscrito novo, quero ver quem tá vindo pro canal através desse jogo aqui, beleza? Vambora, vambora, vamos com tudo! Olha ele aí, galera! Olha ele! Olha ele pequenininho. Cara, tem um tubarão boladão ali, malandro. Megalodon. Olha lá. Que isso, moleque. Já tá aqui querendo pegar a gente. Que isso, vambora, tuba. Desce aqui, tuba. Vamos devagarinho, humildinho. Meio que a gente é rapidinho, ó, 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 ó. Ah, ah, seu puto. Toma, morde ele, tuba. Vambora, eu vou voltar pra te pegar, tu vai ver. Eu vou voltar pra te pegar, lá, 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 lá. Quer pegar ele, quer pegar a gente, galera. Quer pegar a gente, mete o pé, tuba, mete o pé. Beleza, show de bola. Caraca, destruiu a gente. Pilantra, matou a gente, galera. Cadê ele? Nascemos aqui de novo, mas ele não tá mais aqui, não. É que ele é rápido, né, cara. Eu pensei que o Neminha aqui era mais rapidinho, né. Beleza, show de bola, pega aí, ó. Procurando o Nemo, caraca, tira 0,7. O bichinho é o fraquinho, fraquinho, fraquinho. Beleza, show de bola, mas vamos lá. Come aí, tuba, come aí. Come aí que o bichinho vai ficar grande, malandro. O bichinho vai ficar grande. Nível 2, malandro, nível 2, beleza. Estrelinha aqui, ó, galera. Ó, estrelinha aqui, ó, ó, já estamos tirando 8, hein. Já estamos tirando 8, boa, garoto, boa. Come aí, ó, beleza, show de bola. Cara, eu fico puto. É com essas estrelinhas que ela remete o pé, galera. Ela remete o pé, ela foge da gente, malandro. Ela foge da gente, beleza. Vamos subir aqui. Vamos subir aqui pra cima. De repente tem umas paradinhas da hora aqui, hein. Tem umas paradinhas da hora, tá. Vamos lá, vamos ver aqui, ó. Vambora, tuba, vamos ficar gigante. Olha isso, já estamos no nível 5 aqui, ó. Pegando as estrelinhas aqui, ó, boa, boa. Não vou atrás daquelas estrelinhas, né, cara. Aquelas estrelinhas ali. Porra, vambora, vambora, nível 5, rapaziada. Nível 5, beleza. Pega aí, ó, show. Vambora, vamos pegar essa paradinha aqui. Essa daqui que é top, cara, não foge da gente. A gente pega aqui tranquilamente, ó. Ó, 1.1 já de dano, galera. 1.1 de dano aqui. O Nemo tá ficando como? Embrasado, hein. Carne de pescoço, hein. Vambora, moleque. Rapaziada, vamos pro duelo. Vamos pro duelo aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue matar ele. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, tamo nível 10, galera. Tamo nível 10, vamos pro duelo. Vamos lá, arrancamos ele. Nível, ó, moleque. Toma, seu puto, 2.7. Toma, toma, moleque. Aqui é o tuba, parceiro. Aqui é o tuba. Beleza, toma, fomos pro duelo. Que bonito. Que isso, moleque. O bichinho tá como? Tá carne de pescoço, mano. Tá carne de pescoço mesmo, vamos ver se a gente consegue destruir a... Beleza, ó. Tamo rápido, galera. Tamo rápido no parado aqui, hein. Beleza, show de bola. Isso aqui é o quê? Comida? Não, não é comida não, hein. Vambora, vamos ver pra cá, ó. Tem umas paradinhas pra cá aqui. Beleza, show de bola. Mas não é comida. Tamo ficando grande, galera. Tamo ficando grande. Beleza, nível 11, galera. Nível 11. Vamos ver se a gente consegue pegar essa tartaruga aqui, galera. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue pegar essa tartaruga aqui. Apareceu aqui, ó. Na minha frente aqui, ó. Pega ela, acho que não dá pra pegar a tartaruga não, mano. Ela, porra, a tartaruga é mais rápida que a gente. Que macumba é essa, parceiro? Nossa, o Nemo já tá como? Ficando grande, mano, tá grande. Nível 14. Beleza, show de bola, a gente tem que ficar só por aqui, ó. Pegando aquelas frutinhas que tem aqui no chão aqui. As estrelas do mar, né, galera. Isso ajuda demais aqui, ó. Beleza, tamo dando 4 de dano. Isso aí é muito bom, cara, muito bom mesmo. Show de bola, ó. Ó, vamos pro duelo, galera. Vamos pro duelo. Pega ele. 8 de dano, malandro. 8 de dano. Já detonei, já detonei. Já morreu. Come ele, tuba. Come ele. Aí, essa fruta aqui é top, galera. Só que tem que olhar. Tem que olhar aí as galera aí, ó. Beleza, show. 4 de dano aqui, ó. Beleza, show de bola. Nível 15. Nível 15, rapaziada. Caralho, cara. Geral me atacando, galera. Geral me atacando. Vou morrer. Mete o pé, tuba. Mete o pé. Caraca, as piranhas atacando tuba. Safada, malandro. Vou morrer, galera, vou morrer. Que isso, mete o pé. Mete o pé, tuba, caraca, eu não sabia que elas atacavam não, malandro. Beleza, show. Vamos conseguir se livrar aqui, galera.
Pelo menos enchi a vida aqui. Caraca, malandro. Começou a atacar a gente na covardia. Veio um bando, malandro. Veio um bando. Fica esperta, hein, Tuba. Tem que ficar esperta aí, hein. Ficar moscando ali. Dá ruim. Conseguimos fugir, cara. Que top, hein. Que top, moleque. Aí sim. Já vamos pegar logo aquela paradinha ali, ó. Beleza, show. Isso. Caraca, detonamos já, hein, galera. Detonamos já. Beleza, isso aqui é muito bom, ó, galera. Essas paradas aqui, ó. Caraca, aqui. Ah, eu não acredito, malandro. Não acredito nisso. Não acredito nisso. Vai me pegar de novo, cara. Porra, mete o pé, Tuba. Mete o pé. Vai aqui por baixo aqui. Consegui distanciar dele, malandro. Aí. Quase que ele mata a gente, rapaziada. Eu ainda não dá pra enfrentar eles, né, galera. Não dá pra enfrentar eles. Pega essa paradinha aqui, ó. Beleza, show de bola. Come aí, ó. Boa, garoto. Pô, moleque, Nemo. Vambora, não dá. Beleza, tá maneiro. Todo mundo odeia o Nemo. Todo mundo odeia o Nemo. Nada a ver. Beleza, Tuba, beleza. Vambora, o Nemo tá ficando como? Carne de pescoço. Não pega esses peixinhos, né? Ah, aqui, aqui a frutinha. Essas frutinhas aqui é topzera demais, cara. A gente pega essa parada aqui? Não, não pega. Beleza, vambora, Tuba. Tem outra frutinha aqui, ó, moleque. Nível 17, hein, rapaziada. Tamo dando 7 de dano. Tá bonito. Não tá ruim, galera. Não tá ruim, tamo indo bem na parada. Vamos pelos cantinhos, né? Vamos pelos cantinhos. Aí, será que a gente consegue enfrentar ali, aquele bicho ali? Vamos lá, galera, vamos lá. Vamos enfrentar aquela cobra. Moleque, X1. Vambora, peguei, galera. Tirei 7 de dano. Tirei 7 de dano. Mais 7. Mais. Aqui é o Nemo. Eu tinha visto uma frutinha aqui, galera. Eu tinha visto uma frutinha aqui. Tá aqui, ó. Acho que ela tá aqui, ó. Cadê? Cadê a frutinha? Sei nem se o nome disso é fruta, né, cara? Sei nem se é fruta essa parada. Vambora, perdi de vista. Perdi de vista aqui, que eu fui aqui, ó. Fui pra guerra, né, galera? Fui pra guerra aqui. Beleza, show, show de bola. 41. Vamos lá, a gente consegue pegar essa estrela do mar aqui. Pega já direto, galera. Pega já direto. Então ficou bonita a parada, hein, galera. Ficou bonita aqui a parada aqui, beleza. Fiquei tonto agora. Fiquei tonto. Vambora, malandro, vambora. Nível 19, galera, nível 19. Já tomo ficando carne de pescoço. Será que dá pra gente pegar aquele puto lá, galera? Vamos lá, vamos pro duelo, galera. Vamos pro duelo ali, ó. Boa. Será? Será que dá pra gente pegar ele? Ele é bolado, hein, galera. Ele é bolado, hein. Ele é bolado. Se não der... Ai! 9 de dano. 9 de dano. Boa, galera. Boa, moleque. Já detonamos ele. Boa, Nemo. Você tá carne de pescoço, parceiro. Você tá carne de pescoço. Ó, já dá pra pegar tudo aqui, ó. Já tá pegando tudo aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá, estrelinha, estrelinha. Boa, tá dando 120 de XP pra gente. Tamo sugando direto ela, galera. Tamo sugando direto. Ó, outra estrelinha aqui, ó. Tem mais estrelinha pra gente. Nível 20, galera. Nível 20. Aqui, ó, mano a mano. Vamos pegar aqui de novo essa cobrinha aqui, galera. Vamos pegar de novo essa cobrinha aqui. Beleza, show. 10 de dano. 10 de dano. Boa, garoto. Aí sim, parceiro. Bichinho tá como? Carne de pescoço. Aqui, ó. Tem um peixão ali grandão ali, hein, galera. Tem que ficar esperto. Tem um peixão grandão ali. A gente não pode dar mole. Pega essa estrela. Show. Show de bola. Caraca, aí. Ali, ali de novo. Vamos pro mano a mano. Vamos pegar ele de novo. Vamos pegar ele aqui, galera. Vamos pegar ele aqui de frente. Boa, tirando 12 de dano aqui, ó. Já era, pá, já era. Mesmo tu tirando 8, meu, eu te esculacho, malandro. Eu te estraçalho, seu puto. Pega ele. Boa, caraca, esse daqui já deu uma comida maior, hein, pra gente, hein, rapaz. Esse aqui tava mais bolado, hein. Esse aqui tava mais bolado. Vamos pegar aqui, rapaziada. Vamos de novo aqui pro duelinho. 16, tô mudando 16 de dano. Beleza, show de bola. 16 de dano é top, hein. Nível 24, vamos pegar essa paradinha aqui, ó. Vamos só sugar, né, galera? Só sugar. Agora a gente suga, a gente engole de vez. Ó, aqui tem outra, rapaziada. Nível 24. Boa, moleque.
Tem um tubarão martelo aqui querendo me pegar, galera. Ah, fugi dele, galera. Fugi dele. Tubarão martelo não. Ainda é grande, galera. Vamos pegar esse peixe aqui, galera. Vamos pegar esse peixe aqui. Será que ele vai deixar a gente pegar? Será que não vem pra frente, né, galera? Não vem pro duelo, né, seu puto? Vem pro duelo, vem. Vem pro duelo. Tubarão martelo ali, ó. Vambora, tuba. Mexe o pé, ó. Cadê ele? Tá lá embaixo. Desceu. Vambora ali. Vamos pegar aqui as estrelinhas. Vamos enfrentar esse tubarão martelo, seja o que Deus quiser, galera. Beleza, show. Pega ele aí, ó. Seja o que Deus quiser, morri. Caraca, numa mordida, rapaziada. Não dá. O Procurando Nemo é muito fraquinho. O tubarão martelo destruiu a gente, rapaziada. Destruiu a gente aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado da brincadeira aí, do vídeo aí. Valeu, tamo junto, abração. Fui.